Unidos no canal Minha Existência. Nota 10. Salve, salve, meus queridos que estão assistindo o meu canal. Meu nome é Leonardo Teixeira e é um prazer imenso começar mais um vídeo para vocês. Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos para o Carnaval 2017. E o que fazer no Carnaval? O que faremos no Carnaval? Esse vídeo é para você que gosta de Carnaval e para você que também não gosta de Carnaval, que prefere ficar em casa. O Carnaval é uma época muito legal, uma época em que você liga a TV na Globo, o que que tem? Só escola de samba. Uma época em que as pessoas saem, vão acompanhar o trio elétrico, que viajam, que curtem a vida e aproveitam o feriadão. Enquanto uns saem, outros ficam em casa e se divertem, preferem aproveitar o feriado com a família, assistindo séries, filmes, ou fazendo qualquer coisa, ou porra nenhuma. Enquanto outros gostam de curtir o feriado na praia, ou seja lá o que for. E para aproveitar esse tema sobre carnaval, vamos falar sobre marchinhas de carnaval, falar sobre coisas para fazer no carnaval, além de pular carnaval e também pular carnaval, e falar um pouco de tudo. E para aproveitar tudo isso, galera, eu gostaria de pedir encarecidamente, senta o dedo no dedão, por favor, se inscreve no meu canal e curte minha página do Facebook, que vai estar aqui na descrição desse vídeo, e também dá um like, beleza, galera? Então vamos falar sobre carnaval. Cara, o nosso país é conhecido como o país do futebol, o país do carnaval, e isso é lindo. Sem dúvida nenhuma, tem uma característica que o brasileiro tem, é gostar de festa, né? E eu não tô falando isso como algo que você, algo ruim. Ah, brasileiro só gosta de festa. Não, a gente gosta de festa mesmo, e festa é bom. Eu gosto de ir pra festa, gosto de fazer festa, gosto de fervo mesmo. E futebol nem se fala, né? Quem acompanha meu canal sabe muito bem disso. Existem as más línguas que falam que o Brasil só começa a trabalhar, só começa a funcionar depois do carnaval. Reza a lenda que isso é verdade, né? Não sei, soa como maldade, né, gente? Tem tanta gente que trabalha desde, vira o ano trabalhando e vai trabalhando sempre, carnaval, sem como, sem carnaval, trabalha. E existem pessoas que realmente, depois do carnaval, algumas repartições, que só funciona por ali, principalmente algumas repartições públicas, né? Ó a crítica aí. Mas então, gente, por que que o carnaval é tão bom? Por que que as pessoas gostam tanto de carnaval? Cara, se tem uma coisa que eu acho muito show de bola no carnaval é a criatividade do brasileiro. Existem tantas fantasias de carnaval que você chora de rir. Cara, a criatividade... O brasileiro é foda. É foda. A palavra pra definir o brasileiro é criatividade. Então, cara, existem inúmeras fantasias legais. Joga aí no Google fantasias de carnaval pra você dar risada. E você que não gosta de carnaval, que acha uma bosta ficar o domingo, a segunda-feira, nem sei que dia que passa, vendo lá. Unidos da Vila Brusque, nota 9.8. Se você não gosta disso, o que fazer no carnaval? Eu vou dar algumas dicas aqui pra você que gosta, você que é nerd, né? Você que gosta de ficar em casa assistindo alguma coisa. No cinema agora nós temos um filme muito legal que continuou, um filme que era muito esperado, que é 50 Tons Mais Escuros. Vai, Christian! Ah, Christian! Se você conhece a história, a continuação de 50 Tons de Cinza, você sabe por que que eu acabei de fazer isso. É um filme muito legal, um filme adulto, e tem várias cenas de sexo, você que gosta de ver um sapeco e gosta de ver um romance, uma coisa diferente, vai lá e confere esse filme. Eu não vou contar porque senão fica sem graça. Também temos várias séries para assistir. Eu vou falar de uma série que sem dúvida nenhuma é a minha série predileta, que é Game of Thrones. Se você já assistiu, você deve concordar comigo que é foda, ó. Fodão pra caralho mesmo. Game of Thrones é foda. E se você não assistiu ainda, vai assistir, que é muito bom. Também temos outros filmes e outras séries, como Friends. Eu tô falando de sua série antiga, mas que é bom. E outras. E se você vai sair pro carnaval, se você vai curtir o carnaval, saia e curta cada minuto como se fosse o último. E meu coleguinha, minha coleguinha, se vocês vão transar, se vocês vão dar uma descabelada no palhaço, se vocês vão fazer alguma coisa, pelo amor de Deus, usem camisinha, porque vocês podem estar transando com qualquer pessoa e
Não que eu esteja julgando vocês, porque todo mundo tem direito de transar ou fazer o que for, mas pelo amor de Deus, encapem. Usem camisinha para não pegar nenhuma doença ou algo do gênero. Por falar em sexo, cara, agora na internet só fala de sexo da menina do BBB que transou lá, né? Como se fosse alguma novidade, né? Toda edição do Big Brother tem sexo. É a mesma coisa que falar como vai terminar a novela da Globo, é sempre igual. Sempre terminando tudo bonitinho, tudo lindo. Então, BBB é isso, né? Cara, mas eu não sei porque eu tô falando isso, né? Enfim, eu não tô assistindo Big Brother, mas... Voltando. Então, curta seu carnaval, aproveite cada minuto como se fosse o último. Se divirta. Eu também gostaria de falar uma coisa que tá ficando... O carnaval tá ficando muito chato, as pessoas... Nada, tudo é preconceito, tudo é discriminação. Eu acho que é muito importante lutar pelas causas, não ter preconceito, mas até as marchinhas, que era aquelas marchinhas legais lá, que todo mundo dava risada. Olha a cabeça do bebê, será que ele é? Será que ele é? Cara, eu acho muito legal essas marchinhas, e agora tudo é preconceito, não pode, tá ficando chato já isso, né? Isso sem falar em outros. Então, vamos dar uma relaxada aí, galera, beleza? Então, esse foi meu vídeo de hoje, galera. Se você sair, aproveite, cada minuto como se fosse o último. E se você gostou desse vídeo, senta o dedo no dedão, se inscreve no canal que vai me ajudar muito, beleza, galera? E curte minha página que vai estar aqui na descrição desse vídeo e também vai estar todas as minhas redes sociais. Olha a cabeleira do bebê, será que ele é? Será que ele é?